guys, I need to tell you, I said you have to pass. You first, Chris. Head up. Chris, spin his leg down. Pin his leg down, Chris. Mas ele não pediu pra parar. Ele não pediu pra parar. Eu parei pra segurança dele, viu? Pra ver se ele tava bom. Poderia até ser. Você não parou ou não? Você não falou parou? Ele poderia até ser bom. Não, ele tá morto no chão, velho. Quando eu tava aqui, eu quis dar pro cara. Ele tá morto no chão. Eu vi se ele tava bom pra continuar. Aí, como eu falei, não vou continuar, eu me preparei na mesma posição, né, que foi aquela sacudida que eu fiz. Watch it! Yes. Chris, you can't pass on your knees! Get off your knees, Chris! You can't pass on your knees! Chris, you gotta pass. You're down
2 points. Yeah.